Estamos levando um ar pra você. Hoje, não regado de muito rock and roll, mas regado de muito blues, cara. A gente fica muito feliz e agora aumente esse som que eu vou ficar de pé. Vai! Vamos dar um grito pra galera aí! Down for the money of your life. Will you come to me when you die for the money of your life? How long will it be when you're hung on the cross by the Savior of life? Don't you comfort me. What's more important than your money or your life? Would you die for me? Would you die for me, honey? Would you? Would you cry for me, honey? Would you die for me, honey? Would you? Would you cry for me, honey? Aren't you in love with Jesus Christ? Would you die for me? If you see me and my bones consumed, will you feed me? François Blues Traveler mandando o blues aqui pra galera do Sul das Tribos. Let's go! Acordei legal essa manhã, manhã cinzenta e muito quente, que me lembrou uma dos anos 60, quando era um jovem cabeludo, sem grana no bolso, com muitos sonhos na cabeça e sem rancor no coração, e vivia sentado pelas calçadas, sujando jeans, irritando as pessoas, fazendo desordem, zona e sacanagem, e amor com as garotas, achando a caranga do meu velho, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, lá e pra cá. Isso aí, um abração pra moçada ouvinte do Som das Tribos. Vamos fazer mais uma jam aí com a galera, o François e o Meneghini. Meneghini que é componente aí da banda Colapso. Um abraço pro Rafa, toda a galera ligada com a gente. Vamos lá então, mais um blues e a gente fica por aqui. Até mais, tchau, tchau. This is my baby.